Vamos conhecer o som das letras? Esta é a letra X. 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 X de xilofone, xadrez, chechel. X mais A, chá, xarope, chale. X mais E, xé, xerife, xerox. X mais I, xi, xixi, xícara. X mais O, xó, shot. O shot é um estilo de música. Xodó. X mais U, chu, xuxa, chá, xé, xi, xó, chu. Se você gostou, deixe o seu joinha e se inscreva no canal. Tchau, tchau!